Abre o Coyote! Vocês não têm ideia da nossa alegria de voltar aos palcos, hein, gente? Um privilégio estar aqui hoje nessa tarde. Incrível esse teatro, fazendo rock and roll pra vocês. Esse próximo som aqui é do álbum Quatro Coyotes. E essa música se chama Ponto de Fuga! We'll be right back.